Final de ano chegando e com o final de ano chega a chuva também. Vou deixar aqui, não sai de casa, pegar a rodovia, antes de calibrar os pneus dos carros, entendeu? Que isso é perigoso, o carro com pneu murcho faz o consumo ficar mais alto. Eu tô aqui com o Ford Ka, ó. Esse Ford Ka já vem com a etiqueta aqui, ó. É para uma pessoa só, 30 libras, com uma pessoa mais mala, 35. Então, se seu carro não tem essa etiqueta, olha no manual, pra você conferir, ou então dá um pulo aí no Google e confere, mas não sai sem calibrar. E lembrando que tem que calibrar o step. Um abraço.